pra rouba no quintal lá da vizinha. O de conta que falou que bem cedo começou com as bitolas mano a mano. O salário que mingou, a comida que aumentou, o preço de almoçar. Coisas da terra, a terra da gente. Ai, coisas da gente, da nossa terra. E aquela namorada que eu tive no liceu, ai meu Deus, como lhe amava. Os livros que transportei, as vezes que